A estação Roma Termini é a principal estação ferroviária da cidade de Roma, a maior da Itália e a quinta maior da Europa em termos de tráfego de passageiros. É a única estação no centro histórico da cidade, na Piazza dei Cinquecento, e deve o seu nome aos banhos de Diocleciano próximos. Com as suas 32 pistas, é a maior estação em Itália. Após a abertura das duas primeiras linhas ferroviárias do Estado Pontifício, a Roma Frascati em 1856, que parou perto das muralhas aurelianas na estação de Porta Maggiore, e a Roma Civita Vecchia em 1859, mais tarde alargada a Pisa, que tinha o seu terminal na estação Porta Portese. E os planos para as linhas Roma Ceprano e Roma Ancona já eram conhecidos, surgiu o problema de como organizar o entroncamento ferroviário de Roma e, em particular, se deveria haver uma única estação ou uma estação para cada linha. Sob pressão de Monsenhor de Merode, que tinha interesses imobiliários na área da Via Nacional, prevaleceu a primeira hipótese e a área de Termini foi escolhida para a nova estação. Esta zona, situada no Monte Esquilino, no distrito de Castro Pretorio, toma o seu nome dos antigos banhos de Diocleciano, situados no lado oposto da atual Piazza dei Cinquecento. Nos tempos antigos, a área incluía propriedades rurais pertencentes a famílias patrícias. No século XVI, a Vila Montalto Peretti, propriedade do cardeal Felice Peretti, foi aqui construída, depois adquirida pela família Massim, que a deu ao Estado Pontifício quando a estação foi construída e finalmente demolida. A primeira estação foi construída em 1862 e aberta ao público em 25 de fevereiro de 1863 como a estação central dos caminhos de ferro romanos. Os trabalhos preliminares da nova estação Termini começaram a 2 de julho de 1868 com uma cerimónia de inauguração na presença do Papa Pio IX, até que o projeto final foi escolhido em 1869, com base num projeto do arquiteto Salvatore Bianchi. Após a violação da Porta Pia e a anexação de Roma ao Reino de Itália, o recém-formado município de Roma decidiu felizmente continuar as obras de construção. No final da obra, realizou-se uma inauguração parcial em 1873 e a final em 1874. A fachada da antiga estação estava cerca de 200 metros mais à frente do que está hoje e por isso cobria quase todo o que é hoje a Piazza dei Cinquecento. Em 1883, foi instalada a iluminação elétrica sob as copas e nas salas internas da estação. Em 1935, a rede de abastecimento elétrico veio do norte para Termini, permitindo a chegada de comboios elétricos de Florença. Na década de 1930, foi finalmente decidido modernizar o nó ferroviário de Roma, nomeadamente através da construção de uma nova estação Termini, ampliada e adaptada às necessidades de um tráfego ferroviário que tinha crescido de forma desproporcionada em relação ao século anterior. A estação foi concluída e inaugurada a 20 de dezembro de 1950.